Fernando está show. Perdeu um gol, ainda bem que teve o companheiro que fez um golaço. Ah, show de bola. Show, tá, show de bola. E lá no São Paulo? Ah, sensacional. Tá melhor ainda? Sensacional, sensacional. E eles estão torcendo para nós, né? É. Eles querem que nós ganhamos para eles não ficarem em último.